Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você a mergulhar comigo em um momento profundo de oração, direcionado ao Espírito Santo, fonte inesgotável de cura e crescimento espiritual. Neste vídeo, vamos juntos clamar por transformação interior, pedir conforto às dores da alma e buscar uma conexão verdadeira com aquele que nos guia e fortalece. Que este momento seja um sopro de paz em sua vida, renovando suas esperanças e acendendo uma chama viva de fé em seu coração. Talvez você esteja enfrentando um tempo difícil, de enfermidade no corpo ou na alma, ou talvez esteja apenas sentindo um vazio espiritual que palavras não explicam. Independente da sua realidade hoje, saiba que o Espírito Santo pode tocar profundamente o seu ser e te levantar com poder e ternura. Esta oração é um convite para permitir que o Espírito de Deus atue em áreas da sua vida que precisam de luz, renovação e propósito. Fique conosco até o fim e permita que cada palavra seja um bálsamo em seu coração. Antes de começarmos, escreva aqui nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. É sempre uma bênção saber até onde essa mensagem está chegando. Também compartilhe a quem você dedica essa oração. Pode ser por você, por alguém que ama ou por uma causa especial que habita o seu coração. Aproveite para deixar sugestões de novos temas de oração que você gostaria de ver aqui no canal, pois tudo o que fazemos é para acolher melhor a sua fé e necessidade. Se esta oração tocar o seu coração, apoie este canal, se tornando um membro, clicando no botão de inscrição, deixando seu like e ativando o sininho para receber todas as nossas futuras orações. Isso ajuda demais nosso trabalho e nos incentiva a continuar espalhando fé, consolo e esperança através da palavra e da oração. Oremos, ó Espírito Santo, fonte de toda graça. Venho me prostrar em espírito diante de ti, reconhecendo minha pequenez e sede por tua presença. Sei que há áreas em mim que ainda estão feridas, partes do meu ser que clamam por cura, e só o teu toque suave pode alcançar as profundezas que nem mesmo eu compreendo. Envolve-me agora com teu sopro de vida, Espírito de Deus, e começa uma obra de restauração plena em cada célula, em cada pensamento, em cada memória. Ó Senhor dos céus, tantas vezes carrego no corpo os reflexos de uma alma cansada e me esqueço de que tu és o sopro que renova. Não peço apenas a cura física, mas suplico por uma transformação integral, onde minha mente seja renovada, meu coração seja limpo e meu espírito seja fortalecido. Não quero apenas sobreviver, Espírito Santo, mas viver plenamente em tua luz. Por isso, não escondo minhas dores, coloco-as aos teus pés com confiança. Ó Deus de misericórdia, és aquele que conhece cada lágrima antes mesmo que ela role pelo rosto. Entra nas feridas mais silenciosas, naquelas que ninguém vê e que às vezes nem eu sei nomear. Toca os traumas que ficaram esquecidos no tempo, mas que ainda moldam minhas ações e reações. Transforma dores em aprendizados, feridas em cicatrizes de vitória e sofrimento em testemunho de libertação. Ó Santo Consolador, há dentro de mim medos antigos que me prendem e me impedem de crescer. Tenho receio de mudanças, de perder o controle, de me abrir completamente a ti. Mas hoje, humildemente, declaro que confio no teu agir. Sei que curar dói às vezes, porque precisa tocar onde mais evitamos. Mas se for por ti, Espírito de amor, aceito o processo, pois sei que me levas a um lugar melhor. Ó Divino Mestre, quantas vezes fui negligente comigo mesmo, ignorando os sinais do corpo, desprezando a necessidade de repouso da alma. Ensina-me a honrar o templo que habitas, a cuidar de mim com o zelo que tu desejas. Cura-me da autossabotagem, do desânimo crônico, da tendência de desistir fácil. Que eu saiba reconhecer meu valor, não por mérito, mas porque fui criado à imagem do amor. Senhor de compaixão, existem dores que se repetem como ciclos, recaídas que me envergonham, hábitos que me aprisionam.
Quebra essas correntes, Espírito libertador. Vai onde a medicina não pode ir, onde o conselho humano falha. Sonda os porões da minha alma e remove o que não serve mais. Não quero mais viver à margem da plenitude que preparaste para mim. Espírito da verdade, peço-te que abras meus olhos para enxergar o que ainda precisa ser entregue a ti. Às vezes me iludo pensando que estou bem, mas basta um tropeço para revelar a fragilidade escondida. Concede-me humildade para reconhecer que preciso da tua ação contínua. Que a cada novo dia eu deseje ser moldado, purificado e curado, como barro nas mãos do oleiro. Ó Senhor que restaura, toca meus relacionamentos, pois muitas das minhas feridas vêm de vínculos mal resolvidos. Onde houver mágoas, coloca o perdão. Onde houver distância, aproxima com amor. Onde houver palavras que machucaram, ensina a calar com sabedoria. Que eu não carregue ressentimentos como fardos invisíveis. Que minha cura interior se manifeste também no modo como amo o próximo. Espírito que intercede por nós com gemidos inexprimíveis, leva ao Pai as dores que nem sei expressar. Sinto-me cansado, muitas vezes, por batalhas que luto em silêncio. Mas sei que tu vês, sei que estás comigo mesmo, quando o mundo parece surdo ao meu clamor. Tu és meu defensor, meu consolo, minha rocha. Cura o que foi quebrado, renova o que está murcho, acende a chama onde só restam cinzas. Ó amado dos corações puros, fortalece minha fé quando ela vacila. Cura meu espírito das dúvidas que corroem, da frieza que se instala, do desânimo espiritual. Tantas vezes começo com fervor e com o tempo me esfrio sem perceber. Sopra em mim teu vento impetuoso, renova minha paixão por ti, reaviva minha busca constante por tua presença. Não me deixes conformar com uma fé morna. Senhor da paz, entra nos espaços onde a ansiedade domina. Cura os pensamentos acelerados, as expectativas frustradas, os medos que me impedem de dormir. Acalma as tempestades internas e dá-me serenidade para esperar teu tempo. Ensina-me a confiar sem reservas, a descansar no teu cuidado, a lembrar que nada escapa ao teu olhar atento e amoroso. Ó Espírito que dá vida, levanta-me quando o cansaço espiritual me paralisa. Às vezes minha alma se sente seca como terra sem água. Derrama em mim a tua unção refrescante e faz brotar de novo a esperança. Que eu volte a sonhar, a cantar, a sorrir sem fingimento. Cura minha alma de tudo que a endureceu. Tira as armaduras da autoproteção e veste-me com teu amor. Ó Santo Espírito, liberta-me das palavras negativas que internalizei. Palavras ditas por outros e até por mim mesmo que me fizeram acreditar que não sou capaz, que não mereço, que nunca vou mudar. Que essas mentiras sejam arrancadas pela raiz e substituídas por verdades vindas do teu coração. Sou amado, sou chamado, sou restaurado pelo teu poder. Senhor da eternidade, cura em mim a pressa de querer tudo agora. Muitas feridas vêm da impaciência, da comparação com a jornada alheia, do sentimento de estar atrasado. Ensina-me a caminhar no ritmo da tua vontade. Que eu abrace o processo com maturidade e fé. Que eu não desista no meio do caminho, mas siga, mesmo quando não entendo o porquê de certas pausas. Ó Espírito de santidade, toca minhas lembranças. Algumas delas ainda me fazem chorar, outras me envergonham. Mas eu te entrego cada uma, até as que eu havia escondido no fundo da alma. Que o teu amor vá até o passado e redesenhe o que foi marcado por dor. Que eu entenda que meu valor não está no que vivi, mas em quem tu dizes que eu sou. Ó Senhor de luz, ilumina minhas decisões. Muitas vezes escolhi caminhos que me feriram mais do que me curaram. Peço sabedoria para discernir o que edifica do que destrói. Que minha cura também se manifeste na forma como escolho viver. Que eu aprenda a dizer não ao que me afasta de ti, e sim ao que me aproxima da tua vontade. Espírito da promessa, firma meus passos. Cura minha instabilidade, minha tendência a recuar, a me esconder. Que eu tenha coragem de permanecer no centro da tua vontade, mesmo quando ela for desafiadora. Que minha alma aprenda a confiar mais no teu amor do que no medo das perdas.
Guia-me com firmeza, mesmo quando tudo parecer incerto. Ó Deus que sonda os corações, revela em mim o que ainda precisa ser curado e não tenho coragem de ver. Mostra com amor e trata com delicadeza. Que nenhuma dor fique escondida debaixo de sorrisos. Que eu não me engane mais com máscaras de força. Quero ser verdadeiro diante de Ti, porque sei que só a verdade pode ser curada. Ó Pai querido, segura minha mão neste caminho de cura. Mesmo quando vacilo, mesmo quando tropeço, não soltes de mim. Que o processo de restauração não me canse, mas me aproxime de Ti. Que cada etapa me ensine algo novo sobre Tua graça. Quero andar contigo, não como quem corre atrás de milagres, mas como quem confia no Deus que cura com amor. Ó Espírito Eterno, obrigada por seres paciente comigo. Tu me conheces melhor do que eu mesmo. Vês minhas intenções, meus medos, minhas tentativas. Continua a obra que começaste, até que minha alma se pareça cada vez mais com Teu amor. Que eu viva não para esconder minhas feridas, mas para testemunhar a cura que só o Senhor é capaz de fazer. Ó Espírito que ilumina, guia-me agora por caminhos de crescimento espiritual contínuo. Ensina-me a não apenas buscar a Ti em tempos de necessidade, mas a cultivar uma vida enraizada em Tua presença todos os dias. Quero crescer em intimidade contigo, aprender a ouvir Tua voz com clareza e obedecer mesmo quando tudo em mim deseja resistir. Que minha alma tenha fome constante da Tua verdade, da Tua palavra viva, que transforma, molda e renova. Ó Santo amigo, fortalece minha disciplina espiritual, pois sei que crescer em Ti exige constância e entrega. Dá-me sede de oração verdadeira, não de palavras decoradas, mas de conversas sinceras contigo. Ensina-me a ter prazer em Te buscar não por obrigação, mas por amor. Que cada dia ao Teu lado seja um convite para subir degraus de fé, humildade, sabedoria e confiança. Ó Senhor da eternidade, livra-me da superficialidade espiritual, de uma fé rasa que se contenta com momentos e não com transformação. Quero mergulhar em Ti, conhecer os mistérios do Teu reino e viver de forma que o céu se manifeste em minhas atitudes. Crescer espiritualmente é deixar para trás tudo o que me prende e abraçar com coragem o novo que o Senhor tem preparado. Ó Espírito de revelação, abre minha mente para entender mais profundamente as Escrituras. Que elas não sejam para mim apenas letras, mas alimento, espada, lâmpada, espelho. Que cada versículo lido seja uma semente que cresce no tempo certo. Ensina-me a aplicar Tua verdade em meu cotidiano, mesmo nas pequenas coisas, mesmo quando ninguém está olhando. Ó Deus de paciência, sei que crescer dói. É desconfortável, exige renúncias e confrontos internos. Mas eu te peço, não me deixes estagnar. Se for necessário, quebra as estruturas que construí sem Teu fundamento. Derruba os muros do orgulho, as fortalezas da vaidade, os altares da autossuficiência. E edifica em mim um coração quebrantado, ensinável e disposto a mudar. Ó Senhor dos processos, livra-me da pressa de amadurecer sem raízes. Crescimento espiritual não é corrida, é permanência. Ensina-me a valorizar os dias de silêncio, as noites de dúvida, os tempos de espera. E eu entenda que mesmo quando não vejo frutos, Tu estás regando a fé que plantaste em mim. Crescer também é confiar no invisível. Ó Espírito que dá sabedoria, orienta-me em cada decisão, para que meus passos sejam coerentes com a fé que professo. Crescimento espiritual é mais do que saber falar de Ti. É viver como quem Te conhece de verdade. Molda minhas palavras, meus hábitos, minhas escolhas. Que a minha vida seja reflexo da Tua presença e não apenas de aparência religiosa. Ó Pai de ternura, mostra-me onde ainda sou imaturo na fé. Revela as áreas da minha vida onde reajo com orgulho, medo, egoísmo. Corrige-me com amor, como um pai que ama o filho e quer vê-lo crescer. Que eu não fuja do Teu ensino, mas abrace com alegria o Teu aperfeiçoamento. Crescer em Ti é permitir ser moldado todos os dias. Ó Espírito de constância, livra-me dos altos e baixos espirituais que me enfraquecem.
Ensina-me a ter uma fé firme, mesmo quando tudo muda ao meu redor. Que eu não dependa das emoções para te buscar, mas da convicção de que tu és digno sempre. Que minha caminhada espiritual tenha raízes profundas, sustentadas pela verdade e não por sentimentos passageiros. Ó Deus que chama, desperta em mim o propósito pelo qual fui criado. Crescimento espiritual também é missão, é frutificar para o outro, é servir com alegria. Que eu não viva uma fé egoísta centrada apenas em mim. Usa meus dons, meus talentos, minha história, para tocar outras vidas e espalhar a luz que recebi de ti. Que o meu crescimento se torne bênção para muitos. Ó Senhor da presença, ensina-me a viver no Espírito em todos os momentos, não só nos momentos devocionais. Que meu trabalho, meus relacionamentos, minhas palavras, tudo em mim esteja alinhado com o teu Espírito. Crescer espiritualmente é viver com consciência constante de que tu estás em mim, comigo, através de mim. Ó Espírito que transforma, não permitas que eu me acomode. Há sempre mais de ti, há sempre novos níveis de graça, fé, amor, discernimento. Não quero viver uma fé morna, satisfeita com o pouco. Desperta em mim o desejo de subir mais um degrau, de romper limites, de ir além do que já experimentei. Que o meu espírito esteja sempre em movimento, em direção ao teu coração. Ó Deus fiel, ajuda-me a permanecer em ti quando os dias forem difíceis. É nos desertos que a raiz se aprofunda. Crescer espiritualmente também é atravessar as tempestades com fé e aprender com elas. Dá-me maturidade para não murmurar, mas confiar. Que em meio às provas eu não apenas resista, mas floresça. Ó Espírito que convence, corrige em mim o que está torto. Tira a arrogância disfarçada de espiritualidade. Tira o julgamento que me impede de amar. Tira a comparação que me enfraquece. Crescer é também desaprender o que aprendi errado e reaprender tudo aos teus pés. Que eu tenha coragem de reconhecer quando errei e humildade para recomeçar. Ó Senhor da verdade, livra-me da vaidade espiritual. Que eu nunca use meu crescimento como instrumento de superioridade. Crescer em ti é ser mais humilde, mais acessível, mais parecido contigo. Que o conhecimento nunca substitua a compaixão. Que a santidade caminhe de mãos dadas com a misericórdia. Ó Espírito Santo, ensina-me a valorizar o tempo secreto contigo. É no escondido que as raízes crescem. Que eu busque mais estar aos teus pés do que nos palcos. Que eu prefira te agradar em silêncio do que ser aplaudido pelo mundo. Crescer espiritualmente é priorizar a intimidade acima da visibilidade. Ó Pai de graça, que o crescimento em ti não me afaste dos pequenos começos. Que eu saiba valorizar cada passo dado, cada avanço conquistado, por menor que pareça. Que eu nunca me esqueça de onde me tiraste e que isso me mantenha grato. Crescer é também lembrar com humildade do caminho percorrido. Ó Deus que sustenta, não permitas que meu crescimento se torne um peso. Que ele seja leve, natural, fruto da permanência em ti. Que eu não busque ser melhor por orgulho, mas por amor a ti. Que eu cresça não para ser grande, mas para ser mais parecido com teu filho. Que minha evolução seja marcada por frutos, não por títulos. Ó Espírito de vida, ajuda-me a crescer sem perder a essência. Que minha fé amadurecida preserve a simplicidade da criança que acredita, que espera, que confia sem reservas. Que minha caminhada não me torne endurecido, mas mais sensível à tua voz. Que a cada dia eu me torne mais dependente de ti. Ó Senhor eterno, obrigado por seres paciente com minha lentidão, por não desistir quando me perco, por me reerguer quando fraquejo. Crescer espiritualmente é reconhecer que a jornada é longa, mas que não estou só. Que tua presença seja sempre meu alicerce, meu combustível e meu destino. Que crescer em ti seja meu propósito todos os dias. Ó Espírito de amor, agora que te busco em sinceridade, desejo que me ensines a viver em constante escuta. Tantas vezes falo demais e ouço de menos. Ensina-me o silêncio que revela, a quietude que prepara, a pausa que te honra. Crescer espiritualmente
também é aprender a calar, para que tua voz ecoe mais forte dentro de mim. Que eu te reconheça nos detalhes, nos sussurros da vida, nos sinais do cotidiano. Ó Senhor do tempo, guia-me a discernir o que é tua vontade e o que é apenas desejo meu. Quero crescer em sabedoria, para não confundir emoção com direção. Tantas vezes corri para caminhos que pareciam bons, mas que me afastavam de ti. Ensina-me a esperar tua voz com paciência, a seguir teus passos com fé, mesmo que o cenário ao redor ainda pareça obscuro. Ó Espírito que fortalece, livra-me da espiritualidade baseada em performance. Não quero te agradar por aparência, mas por verdade. Que minha vida contigo seja vivida também quando ninguém vê. Crescimento espiritual é ser inteiro no secreto, no quarto fechado, na solidão que revela quem sou de verdade. Ensina-me a ser autêntico, a viver com o coração exposto diante de ti. Ó Deus da profundidade, desejo que minhas raízes se aprofundem em ti. Que eu não seja como planta levada pelo vento das circunstâncias, mas como árvore firmada junto ao teu rio. Que meu crescimento não dependa das estações, mas da tua fonte. Mesmo quando não houver flores, que haja firmeza. Mesmo sem frutos aparentes, que haja permanência. Ó Santo Espírito, purifica minha intenção em te buscar. Que eu não ore para obter, mas para estar. Que meu crescimento não seja movido por ambição, mas por amor. Que eu te queira mais por quem tu és e não pelo que podes fazer. Ensina-me a desejar tua companhia mais do que tua resposta. Que o crescimento venha como consequência da intimidade. Ó Senhor que observa em secreto, transforma o modo como vejo o próximo. Crescer em ti também é aprender a amar melhor. Livra-me da crítica apressada, do olhar julgador, da fala impensada. Dá-me um coração compassivo, capaz de ver além das falhas. Que meu amadurecimento espiritual seja visível no modo como trato os outros. Que eu seja reflexo do teu perdão, do teu cuidado, da tua justiça. Ó Espírito que gera frutos, desenvolve em mim o teu caráter. Mais do que dons, quero frutos. Mais do que visões, quero atitudes. Que o amor, a paciência, a bondade, a fidelidade sejam visíveis em mim. Que meu crescimento não seja só espiritual, mas também relacional, emocional, humano. Que minha fé transforme minhas reações, minhas escolhas, minha maneira de viver. Ó Deus que edifica, ajuda-me a construir minha espiritualidade sobre a rocha. Que os ventos da dúvida, os rios da tribulação e as tempestades da vida não abalem o que temos juntos. Ensina-me a valorizar a base, o alicerce, o que sustenta. Que o meu crescimento espiritual seja sólido, firme, testado e aprovado. Que eu não me perca no brilho superficial, mas permaneça fiel na essência. Ó Espírito de liberdade, tira de mim a religiosidade vazia. Crescer não é colecionar regras, é mergulhar na graça. É entender que fui chamado à liberdade de amar, de perdoar, de recomeçar. Que eu não viva uma fé escravizante, mas libertadora. Que minha caminhada contigo seja leve, transformadora e cheia de propósito. Ó Senhor da palavra, revela-me os segredos contidos nas Escrituras. Dá-me olhos para ver além das letras, ouvidos para ouvir além da leitura. Que tua palavra penetre minha alma como espada, cure como bálsamo, direcione como farol. Crescer espiritualmente é viver encharcado da tua verdade, é meditar nela dia e noite, é aplicá-la com humildade. Ó Espírito que ensina, dá-me sede por conhecimento santo. Que eu deseje crescer não para saber mais, mas para viver melhor. Ensina-me a te buscar com profundidade, sem pressa, com reverência. Que cada dia contigo seja uma aula viva, uma lição prática de amor, fé e obediência. Que eu não apenas aprenda, mas transborde o que recebo. Ó Deus que chama para perto, aproxima-me do teu coração. Crescer espiritualmente também é confiar nas tuas intenções. Mesmo quando não entendo o caminho, mesmo quando a lógica não explica, quero confiar. Que minha fé amadureça ao ponto de não depender de sinais, mas de convicções. E que eu ande com firmeza, mesmo no invisível. Ó Espírito que renova, atualiza em mim o primeiro amor.
Não quero me acostumar com a tua presença, nem viver por inércia espiritual. Restaura o brilho nos olhos ao falar de ti, a emoção ao cantar, a expectativa ao orar. Que eu nunca perca o encanto da tua graça, nem a gratidão por tua salvação. Que meu crescimento mantenha viva a essência da minha conversão. Ó Senhor que corrige, agradeço pelos teus puxões de orelha. Sei que a disciplina também faz parte do crescimento. Mesmo que doa, mesmo que eu relute, não deixes de me ensinar. E eu tenha maturidade para aceitar tua correção como prova de amor. Que meu coração permaneça moldável, ensinável, pronto para recomeçar. Ó Espírito de comunhão, ensina-me a crescer em comunidade. Que eu saiba andar com os outros, repartir o pão, confessar fraquezas, pedir ajuda. Crescimento espiritual também acontece no coletivo. Que eu valorize o corpo de Cristo, que eu honre a igreja, que eu seja presença edificante na vida dos irmãos. Ó Pai de misericórdia, ensina-me a não medir meu crescimento pelo dos outros. Cada jornada é única, cada tempo é sagrado. Que eu celebre minhas pequenas vitórias sem me comparar. Que eu tenha compaixão de quem ainda está começando e humildade para aprender com quem já caminhou mais. Que o meu foco esteja em ti e não nas linhas do lado. Ó Deus da promessa, lembra-me de que crescer é processo. Haverá dias de avanço e dias de aparente estagnação. Mas em ti nada é em vão. Que eu persevere, que eu confie, que eu continue. Que minha vida seja como a árvore plantada. No tempo certo dará fruto, e suas folhas não murcharão. Ó Espírito que guarda, livra-me dos atalhos. Não quero trocar o eterno pelo imediato. Que eu não me seduza por promessas fáceis, por experiências passageiras. Que eu escolha o caminho estreito com coragem. Crescer espiritualmente também é saber dizer não, saber esperar, saber renunciar. Ó Senhor que chama pelo nome, muito obrigado por caminhar comigo. Mesmo quando não percebo, estás ali, cultivando em mim o que é eterno. Que a cada amanhecer eu esteja mais próximo de quem tu sonhaste que eu fosse. Que minha vida, em todos os aspectos, seja uma resposta de amor ao teu chamado. Ó Espírito de fidelidade, ajuda-me a permanecer até o fim. Crescer espiritualmente é uma escolha diária. Que eu escolha te seguir hoje, amanhã e sempre. Que minha história contigo seja marcada por constância, paixão e profundidade. Que meu espírito cresça em ti até transbordar. Ó Espírito Santo, agora volto-me a ti como aquele que unge para a missão, que envia com poder, que capacita mesmo os pequenos a realizarem grandes obras em teu nome. Que o crescimento espiritual que recebo não fique retido em mim, mas seja como o rio que transborda, alcançando quem está à minha volta. Quero ser canal do teu agir, reflexo do teu caráter, testemunho vivo do teu poder transformador. Ó Senhor da Seara, coloca em meu coração compaixão verdadeira pelas vidas. Crescer espiritualmente não é apenas enriquecer o próprio espírito, mas expandir o alcance do amor. Que eu aprenda a servir com humildade, sem esperar reconhecimento. Que eu ajude sem medir retorno. Que eu estenda a mão sem calcular o custo. Ensina-me a ver o outro com os teus olhos. Ó Deus de propósitos, revela-me o motivo pelo qual me chamaste. Não quero desperdiçar minha vida com distrações passageiras. Crescer espiritualmente também é alinhar-se com a missão que vem do alto. Que eu entenda meu papel no teu reino e me disponha a cumpri-lo com zelo, mesmo nas tarefas mais simples. Usa-me onde quiseres, da forma que quiseres, no tempo que quiseres. Ó Espírito que move, livra-me do medo de me posicionar por ti. Fortalece meu coração para não me calar quando é hora de falar, para não recuar quando é hora de avançar. Crescer espiritualmente é ter coragem de ser luz em meio às trevas, mesmo que isso custe conforto ou aplausos. Que eu não negue minha fé em nenhuma circunstância. Ó Senhor que capacita, lembra-me de que não preciso ter todas as habilidades, apenas disposição. És tu quem age através de mim. Crescer espiritualmente também é confiar que o teu poder se aperfeiçoa em minha fraqueza. Que eu nunca diga não por insegurança, nem desista por medo. Que eu caminhe com fé, ainda que tremendo, mas sempre contigo.
Ó Espírito de verdade, guarda meu coração do orgulho espiritual. Que ao crescer eu não me torne soberbo. Que cada avanço seja acompanhado de mais humildade. Que eu nunca me esqueça de que tudo que sou e faço vem de ti. Que meu crescimento seja testemunhado pelo fruto que dou, e não pelas palavras que pronuncio. Ó Deus que se revela aos humildes, ensina-me a ser discipulável. Mesmo crescendo, quero continuar aprendendo. Mesmo amadurecendo, quero ser corrigido. Crescimento espiritual é saber que nunca chegamos ao fim da estrada. Há sempre mais para descobrir, mais para renunciar, mais para aperfeiçoar. Que eu tenha um espírito ensinável até meu último suspiro. Ó Espírito que desperta dons, ativa em mim aquilo que estava adormecido. Tantas vezes deixei de servir porque duvidei daquilo que colocaste em minhas mãos. Restaura meu senso de missão, reacende a chama da vocação, liberta-me das amarras da dúvida. Que o crescimento espiritual reacenda meu chamado e me leve a frutificar com coragem. Ó Senhor de todas as nações, amplia minha visão. Não me deixes viver uma fé limitada ao meu próprio mundo. Que eu me importe com os que sofrem longe, com os que ainda não ouviram teu nome. Crescimento espiritual também é intercessão global. É compaixão sem fronteiras, é missão sem limites. Usa minha vida para tocar o inalcançável. Ó Deus que chama os improváveis, lembra-me das histórias de quem fizeste crescer do nada. Que eu nunca pense que sou pequeno demais para ser usado. Que eu entenda que o verdadeiro crescimento espiritual é saber que mesmo sendo pó, posso refletir teu esplendor. Tu és quem exalta os humildes e levanta os abatidos para te glorificar. Ó Espírito que impulsiona, livra-me da zona de conforto. Crescer é sair do raso e mergulhar no profundo. Leva-me a novos territórios de fé, a desafios que exijam total dependência de ti. Que eu não me acomode com o que já conheço, mas ouse caminhar sobre as águas se fores tu quem chama. Que meu crescimento me leve a viver o extraordinário. Ó Senhor que envia, prepara-me para servir com alegria. Que eu não veja o ministério como peso, mas como privilégio. Crescimento espiritual também é servir com o coração leve, com entusiasmo renovado, com disposição diária. Que eu nunca perca o brilho no olhar ao realizar a tua obra, mesmo nas tarefas mais simples. Ó Espírito que sustenta, guarda-me das armadilhas do ativismo espiritual. Crescer não é fazer mais, mas fazer com mais propósito. Que minha agenda esteja rendida a ti. Que minhas atividades estejam carregadas de sentido. Ensina-me a equilibrar ação com contemplação, obra com presença, servir com ser. Que meu fazer nunca seja maior do que meu ser em ti. Ó Deus que cuida de cada detalhe, ajuda-me a ser fiel no pouco. Crescimento espiritual também se manifesta na constância, na responsabilidade, na integridade nas pequenas coisas. Que eu não despreze as tarefas discretas, pois são elas que sustentam as grandes. Ensina-me a servir com excelência, mesmo quando ninguém vê. Ó Espírito de reconciliação, cura em mim qualquer motivação errada para o serviço. Que eu não sirva para ser notado, mas por gratidão. Que eu não busque prestígio, mas oportunidades de expressar teu amor. Crescer espiritualmente é purificar intenções, é ofertar o coração antes das mãos. Que cada gesto meu seja adoração. Ó Senhor dos dons, ensina-me a reconhecer e valorizar os dons dos outros. Crescer também é caminhar junto, sem invejar, sem competir. Que eu celebre as vitórias alheias como minhas. Que eu aprenda com os que caminham ao lado e ajude os que vêm atrás. Que o crescimento espiritual nos una em amor e não nos separe por vaidade. Ó Espírito que encoraja, lembra-me de que meu testemunho fala mais alto que minhas palavras. Que minha vida seja carta aberta do teu agir. Crescer espiritualmente também é viver de forma coerente, íntegra nos bastidores, fiel nos detalhes. Que minha conduta aponte para ti, sem que eu precise anunciar com a boca. Ó Deus que transforma histórias, usa minha trajetória para inspirar outros. Que eu compartilhe não apenas vitórias, mas também as lutas, os processos, as quedas superadas.
Crescimento espiritual é ter coragem de ser transparente, de mostrar que é possível recomeçar. Que minha história seja ponte e não pedestal. Ó Espírito de consolo, capacita-me a ser apoio para os que estão fracos. Que eu cresça para levantar, amadureça para abraçar, transborde para acolher. Que minha maturidade me torne mais sensível e não mais distante. Que eu esteja pronto a ouvir, a orar, a caminhar junto. Crescer espiritualmente é ser abrigo, é ser resposta, é ser extensão do teu amor. Ó Senhor que chama e envia, eis-me aqui. Que o crescimento espiritual que construímos juntos me prepare para viver a plenitude do teu chamado. Que cada passo dado até aqui me leve a lugares onde o teu nome ainda precisa ser proclamado. Que minha vida por inteira seja uma oferta viva a ti, um instrumento que carrega o teu sopro, um vaso cheio da tua glória. Ó Espírito Santo, agora te peço que me conduzas a uma vida de vigilância e sensibilidade à tua voz. Crescimento espiritual contínuo também exige discernimento constante entre o que vem de ti e o que vem do mundo. Dá-me olhos atentos, ouvidos sensíveis e um coração disposto a obedecer mesmo quando o caminho não parecer lógico. Que eu saiba discernir o tempo de calar e o tempo de agir, o tempo de esperar e o tempo de avançar. Ó Senhor da presença, ensina-me a carregar a tua paz em todas as circunstâncias. Não quero viver movido pelas pressões externas, mas pela segurança interior de que tu estás comigo. Que eu aprenda a manter a alma calma, mesmo em meio às turbulências da vida. Crescer espiritualmente é também descansar em ti, confiar no teu governo e repousar nas tuas promessas, mesmo quando tudo ao redor parece instável. Ó Deus da revelação, traz clareza às áreas da minha vida onde ainda há confusão. Que a luz do teu Espírito penetre nos cantos escuros do meu entendimento e remova toda dúvida, toda mentira, toda distração. Que meu crescimento espiritual também seja marcado por mente renovada, por pensamentos alinhados com a tua verdade. Que eu pense como filho, fale como servo, haja como embaixador do céu. Ó Espírito que edifica, fortalece as bases da minha fé. Que eu não viva à mercê de experiências passageiras, mas edificado sobre a rocha da tua palavra. Que minha espiritualidade não dependa de eventos, mas da tua presença diária. Que minha fé não se abale com os ventos da crítica ou com o silêncio das respostas que demoram. Crescer espiritualmente é aprender a permanecer. Ó Senhor do invisível, ajuda-me a reconhecer o teu mover, mesmo quando ele não é visível aos olhos humanos. Muitas vezes crescemos no silêncio, no escondido, no deserto. Dá-me sensibilidade para valorizar o que está nascendo discretamente em meu interior. Que eu saiba te adorar também nas entrelinhas, nos intervalos, nas pausas que antecedem o teu agir. Ó Espírito de sabedoria, ensina-me a lidar com o tempo. Crescimento espiritual não acontece da noite para o dia. Exige constância, paciência e renúncia. Que eu aprenda a esperar sem reclamar, a confiar sem ver, a obedecer sem compreender. Que meu amadurecimento espiritual me torne firme como o carvalho que cresce devagar, mas se torna inabalável com o tempo. Ó Deus que trabalha no secreto, purifica minhas motivações enquanto caminho contigo. Crescer espiritualmente é também permitir que o Senhor trate as raízes antes de mostrar os frutos. Que eu não deseje apenas parecer santo, mas realmente ser transformado. Que minha fé seja honesta, mesmo quando imperfeita. Que meu coração permaneça sincero, ainda que precise ser quebrantado todos os dias. Ó Espírito que sussurra, ensina-me a valorizar os momentos de solitude. Não quero confundir solidão com abandono, pois sei que nos momentos mais silenciosos é que ouço teu sussurro com mais nitidez. Que o crescimento espiritual me leve a amar o secreto, o escondido, o lugar onde só tu me vês. Que eu encontre em ti tudo o que o mundo não pode me dar. Ó Senhor que dá direção, alinha meu coração aos teus planos. Tantas vezes insisto em meus próprios caminhos, sem perceber que eles me afastam de ti. Crescer espiritualmente é render-se.
Que eu me desfaça dos meus planos quando eles não coincidirem com os teus. Que eu aprenda a entregar, não como quem perde, mas como quem confia. Ó Espírito que gera vida, respira em mim novidade. Que a minha caminhada contigo não se torne rotina religiosa, mas experiência renovada todos os dias. Crescer é descobrir que em ti há sempre algo novo a viver, algo mais profundo a experimentar. Que minha fé seja fresca como o orvalho da manhã. Que meu relacionamento contigo se mantenha vivo, pulsante e cheio de descobertas. Ó Deus que transforma, ajuda-me a perdoar mais rápido. Crescimento espiritual também se manifesta na capacidade de soltar ofensas, de curar mágoas, de seguir leve. Que eu não carregue pesos desnecessários. Que eu não repita erros por causa de feridas não tratadas. Ensina-me a liberar perdão, não como favor ao outro, mas como resposta ao teu amor por mim. Ó Espírito que convence, ajuda-me a reconhecer quando estou errado. Que meu crescimento espiritual seja marcado pela disposição de pedir perdão, de recomeçar, de mudar o que for preciso. Que eu não me justifique mais, mas me humilhe quando for necessário. Que eu veja a correção como bênção e não como ataque. Que eu abrace a verdade, mesmo quando ela me confronta. Ó Senhor da compaixão, desenvolve em mim a empatia. Que quanto mais eu crescer, mais sensível eu me torne à dor alheia. Que meu espírito amadurecido saiba consolar, ouvir, acolher. Que meu conhecimento não me isole, mas me conecte. Que minha fé não me afaste dos feridos, mas me leve até eles com mãos curativas e palavras de esperança. Ó Espírito de justiça, ensina-me a viver com integridade. Crescimento espiritual é também caráter forjado no dia a dia. Que eu não viva de aparência, mas de verdade. Que minhas ações correspondam às minhas palavras. Que eu tema a ti mais do que temo opiniões. Que eu viva de forma reta, mesmo quando ninguém está olhando. Ó Deus que capacita, dá-me coragem para assumir responsabilidades maiores. Sei que crescer espiritualmente também traz novos encargos. Que eu esteja pronto para ser resposta, para liderar com serviço, para inspirar com o exemplo. Que eu não fuja do peso da missão, mas confie que a tua graça me sustenta em cada etapa do chamado. Ó Espírito que acalma, traz equilíbrio às áreas onde ainda sou extremista. Que eu saiba dosar, ponderar, refletir antes de agir. Que o crescimento espiritual não me torne radical no julgamento, mas profundo no amor. Que eu cresça na compreensão, no acolhimento, na maturidade emocional. Que eu seja ponte onde há muros, luz onde há escuridão. Ó Senhor da verdade, guarda-me das ilusões espirituais. Que eu não me engane com sinais externos, mas busque a confirmação do teu Espírito. Que eu não me impressione com aparência de santidade, mas com frutos de arrependimento e transformação. Que minha fé esteja firmada em Cristo, e não em experiências passageiras ou em figuras humanas. Ó Espírito de aliança, fortalece meus compromissos espirituais. Que eu não trate com leviandade os votos feitos a ti. Crescer é também cumprir o que se promete, honrar o que se assume, permanecer mesmo quando o entusiasmo passa. Que eu seja constante nos teus caminhos, responsável em minha jornada e fiel até o fim. Ó Deus da esperança, que meu crescimento espiritual seja também uma fonte de ânimo para os outros. Que ao olharem para mim, vejam alguém em construção, mas cheio de esperança. Que minhas palavras levantem, que minha presença inspire, que minha fé contagie. Que eu seja sinal de que vale a pena caminhar contigo, mesmo em meio às lutas. Ó Espírito que sonda, completa a obra que começaste em mim. Não quero parar no meio, não quero interromper teu processo. Que cada área, cada ferida, cada desejo esteja submetido a ti. Que meu espírito cresça até se tornar maduro, cheio de frutos, pronto para o que preparaste. E que dia após dia, minha vida continue a ser um altar de entrega viva, santa e agradável ao teu coração. Ó Espírito de mansidão, peço que continues a me moldar com tua ternura. Crescer espiritualmente é também aprender a caminhar com leveza, sem atropelar o tempo, sem forçar o que não foi ordenado por ti.
Ensina-me a esperar com o coração em paz, mesmo quando a ansiedade quiser dominar. Que eu aprenda a confiar no fluxo do teu agir, sabendo que tudo o que vem de ti traz paz e não confusão. Ó Senhor que sustenta os pequenos passos, ensina-me a valorizar as vitórias silenciosas. Nem todo crescimento é visível aos olhos humanos. Às vezes, é no coração que se travam as maiores batalhas e se conquistam os maiores avanços. Que eu saiba reconhecer o teu mover em cada transformação discreta. Que eu celebre cada pensamento vencido, cada atitude corrigida, cada gesto inspirado pelo teu amor. Ó Deus de ordem, mostra-me como construir uma vida espiritual equilibrada. Que eu não negligencie a oração, nem despreze a palavra. Que meu tempo contigo seja prioridade, não sobra. Que eu não use desculpas para fugir da disciplina espiritual. Crescer em ti exige entrega prática, exige tempo dedicado, exige esforço que nasce do amor. Ensina-me a organizar minha vida a partir do teu centro. Ó Espírito que desperta os corações adormecidos, livra-me da indiferença. Que eu nunca me acostume com a tua presença ao ponto de me tornar frio ou apático. Que meu coração mantenha-se aquecido, sensível, disponível. Que eu viva com olhos de expectativa, com alma alerta, com espírito vigilante. Crescer é manter a chama acesa, mesmo quando o vento sopra contrário. Ó Senhor da minha história, ajuda-me a olhar para o passado com olhos de aprendizado e não de prisão. Que meu crescimento espiritual me permita fazer as pazes com quem fui. Que eu compreenda que cada fase vivida teve um propósito na construção do meu caráter. Que as marcas antigas se tornem testemunhos de redenção e não correntes de culpa. Cura minha memória para que eu cresça sem peso. Ó Espírito que inspira, conduz meus pensamentos para o que edifica. Que eu alimente minha mente com verdades eternas, não com temores ou distrações. Que as vozes que me influenciam estejam de acordo com a tua voz. Crescimento espiritual também é vigilância mental. É selecionar o que deixo entrar, é cultivar pensamentos que produzem vida. Que eu pense com fé, fale com esperança e haja com amor. Ó Deus que conhece o íntimo, revela-me as áreas em que ainda sou resistente. Às vezes quero crescer, mas me apego a velhos hábitos, ideias, identidades. Mostra-me o que precisa ser deixado para trás. Que eu tenha coragem de soltar tudo o que impede meu avanço. Que o crescimento espiritual me leve a abrir mão do controle e confiar no teu plano, mesmo sem saber todos os detalhes. Ó Senhor que conhece os tempos e as estações, ensina-me a respeitar o tempo do outro. Nem todos crescem no mesmo ritmo, e isso também é graça. Que eu seja paciente com quem ainda está começando, que eu caminhe junto com quem tropeça, que eu estenda a mão em vez de apontar o dedo. Crescer espiritualmente é reconhecer que o amor é o maior sinal de maturidade. Ó Espírito de consolação, fortalece meu coração quando o cansaço espiritual quiser me parar. Haverá dias em que orar parecerá difícil, em que ler a palavra parecerá rotina, em que te buscar parecerá distante. Mas é exatamente nesses momentos que preciso da tua força. Crescer também é continuar mesmo sem sentir, perseverar mesmo sem entender. Que eu confie mais na tua fidelidade do que nas minhas emoções. Ó Deus de esperança, quando o crescimento parecer lento, lembra-me de que és especialista em processos. Não permitas que eu desista por causa de resultados que ainda não vejo. Que eu continue plantando, regando, orando, confiando. Que minha alma aprenda a descansar no tempo da colheita sem atropelar as estações. Crescer espiritualmente é também saber esperar com fé. Ó Espírito que anima, envia alívio nos dias em que o peso parecer insuportável. Às vezes, o amadurecimento exige confronto, exige perdas, exige silêncio. Mas em cada uma dessas fases, tu estás presente. Que eu não fuja do processo, que eu não tente pular etapas. Que eu abrace a cruz que me transforma, sabendo que ela sempre me conduzirá à ressurreição. Ó Senhor que dá direção, impede-me de fazer da espiritualidade uma escada para o orgulho. Crescer espiritualmente é descer, é abaixar-se para servir, é preferir o outro.
é ser ponte e não pedestal. Ensina-me que a verdadeira maturidade espiritual se mede pelo quanto amo, perdoo, acolho e não pelo quanto sei, falo ou realizo. Ó Deus que sustenta os que caem, ajuda-me a lidar com os tropeços sem perder a fé. Crescer também é cair e levantar, é errar e corrigir, é chorar e prosseguir. Que eu não seja tão severo comigo ao ponto de impedir a própria cura. Que eu saiba aceitar teu perdão com humildade e continuar com o coração limpo. Que a culpa nunca tenha mais voz que a tua graça. Ó Espírito da verdade, purifica minhas convicções. Crescer espiritualmente é permitir que minhas certezas passem pelo crivo da tua palavra. Que eu não me apegue a ideias humanas, tradições vazias ou opiniões formadas sem base. Que eu deseje ser moldado por ti, ainda que isso desconstrua crenças antigas. Ensina-me a amar mais a tua vontade do que meu próprio entendimento. Ó Senhor que unge com propósito, desperta em mim uma vida de adoração verdadeira. Que meu crescimento espiritual também seja marcado por louvor em todo o tempo, não só com cânticos, mas com atitudes. Que minha vida seja um altar onde tu se agradas de habitar. Que cada gesto, cada escolha, cada silêncio seja expressão do teu amor vivido em mim. Ó Deus que transforma, ensina-me a viver para além de mim. Que meu crescimento espiritual me leve a enxergar as necessidades dos outros, a estender minha fé em favor do próximo. Que eu interceda com sinceridade, que eu oferte com generosidade, que eu caminhe com compaixão. Que minha espiritualidade não seja introspectiva, mas expansiva. Ó Espírito de unidade, livra-me da divisão interior. Às vezes, quero te servir com parte do meu ser, mas deixo outras áreas fechadas. Que meu crescimento espiritual seja integral. Que o que penso, o que sinto, o que faço e o que falo estejam em harmonia. Que eu viva como um ser inteiro diante de ti, sem duplicidade, sem máscaras. Ó Senhor que revela os segredos, mostra-me onde ainda preciso de cura para crescer. Crescer espiritualmente é também curar antigas feridas. Que eu não evite os lugares que doem, mas permita que tu entres com teu bálsamo. Que eu compreenda que o amadurecimento passa pelo enfrentamento do que um dia foi ignorado. Cura-me para que eu possa avançar. Ó Deus que não desiste de mim, obrigado por estar presente em cada etapa dessa caminhada. Mesmo quando falho, mesmo quando me distraio, tu permaneces fiel. Que minha resposta a tanto amor seja um crescimento constante, sincero e profundo. Que eu te honre com minha história, com minha entrega, com minha permanência. Ó Espírito que aperfeiçoa, completa em mim a boa obra que começaste. Que meu crescimento espiritual não tenha fim, mas seja contínuo, dia após dia, até que eu te veja face a face. Que a jornada prossiga com leveza, propósito e fé. E que em cada novo passo eu reconheça, tudo vem de ti, tudo é para ti, tudo será sempre contigo. Ó Espírito de glória, agora volto o meu coração a ti, rendendo cada área da minha vida para que sejas o centro absoluto de tudo. Crescer espiritualmente não é apenas acumular experiências, mas tornar-te o fundamento, a essência, a razão de ser. Que nada em mim fique fora da tua presença. Que todas as esferas do meu existir estejam submersas no teu governo santo. Que meu pensamento, minhas palavras e minhas atitudes sejam expressão do teu amor em ação. Ó Senhor que transforma a mente, ajuda-me a renovar diariamente o entendimento. Que eu me afaste da conformidade com este mundo e me aproxime cada vez mais da tua visão para a minha vida. Crescer espiritualmente também é pensar de forma elevada, com fé, sabedoria e equilíbrio. Que os meus pensamentos sejam alinhados com teus princípios e que nenhuma mentira antiga permaneça no meu sistema de crenças. Ó Deus que governa com justiça, ensina-me a buscar primeiro o teu reino. Que meu crescimento não esteja centrado em mim, mas no avanço da tua vontade sobre a terra. Que eu viva com consciência eterna, lembrando que cada atitude, cada decisão, cada escolha pode impactar o céu. Que minha vida seja semente de transformação em cada ambiente que eu tocar.
Ó Espírito que prepara, fortalece-me para o que ainda está por vir. Que eu cresça espiritualmente não apenas para suportar o presente, mas para estar pronto para os desafios do futuro. Que minha fé esteja sendo lapidada para suportar pressões maiores, responsabilidades mais profundas e missões mais ousadas. Que eu não me assuste com o novo, mas veja nele oportunidade de te glorificar ainda mais. Ó Senhor que sustenta os que perseveram, ensina-me a manter o ritmo. Crescimento espiritual exige constância. Que eu não viva de picos e vales, mas de fidelidade diária. Que eu entenda que o segredo está na permanência, não na intensidade emocional. Que cada oração, cada leitura, cada jejum seja mais uma camada de profundidade construída em minha vida. Ó Deus da santidade, purifica minhas intenções mais ocultas. Que ao crescer, eu não me contamine com ambições egoístas. Que meu desejo de avançar não se torne vaidade. Que minha busca por intimidade não seja movida por orgulho espiritual. Crescimento verdadeiro acontece quando a motivação é pura, quando o coração permanece rendido, quando o foco continua sendo teu nome e tua glória. Ó Espírito de reverência, ensina-me a nunca tratar com leviandade o que é sagrado. Que eu não transforme a caminhada espiritual em rotina vazia. Que cada encontro contigo seja único, santo, profundo. Que eu não me acostume com a tua presença, mas continue a me maravilhar com quem tu és. Crescer espiritualmente é manter o coração reverente diante do sagrado todos os dias. Ó Senhor que examina os corações, mostra-me onde ainda preciso ser moldado. Crescimento exige confrontos, exige que o velho seja deixado para que o novo venha. Que eu não resista ao teu trabalhar, que eu não me apegue ao que já foi, mas abrace com fé o que estás construindo em mim. Que minha alma não tema mudanças, mas confie que todo o teu processo visa minha transformação. Ó Deus da justiça, ajuda-me a praticar o que prego. Que minha vida seja coerente com o que declaro em público. Crescer espiritualmente também é viver em integridade. Que meus atos confirmem minhas palavras. Que meus relacionamentos sejam curados pelo teu amor. Que meu caráter seja firme, verdadeiro, constante. Ó Espírito da palavra viva, que a Escritura seja meu alimento diário. Que eu não dependa de mensagens externas para me nutrir, mas que eu mesmo mergulhe na fonte. Que a tua palavra encontre lugar fértil no meu coração e produza frutos de arrependimento, fé, obediência e amor. Crescer espiritualmente é se tornar íntimo da tua verdade revelada. Ó Senhor da beleza, ensina-me a enxergar o crescimento nos detalhes. Que eu valorize cada avanço, mesmo os mais discretos. Que eu não espere grandes sinais para reconhecer que estou sendo transformado. Crescer também é aprender a perceber o teu toque sutil, a tua ação invisível, o teu mover silencioso. Que eu celebre os processos com a mesma intensidade que celebro os resultados. Ó Deus de comunhão, ajuda-me a cultivar relacionamentos saudáveis. Que meu crescimento espiritual se reflita na forma como trato o outro. Que eu não seja impaciente, intolerante ou indiferente. Que minha vida seja ponte e nunca barreira. Que meu amadurecimento me torne mais compreensivo, mais acessível, mais cheio de misericórdia. Ó Espírito que guia, livra-me dos extremos espirituais. Que eu não seja frio nem fanático, mas equilibrado, sensato e cheio de discernimento. Crescimento espiritual é encontrar o centro da tua vontade, sem distorções humanas. Que eu tenha sabedoria para distinguir verdade de exagero, profundidade de aparência, presença real de emoção passageira. Ó Senhor que prepara vasos, capacita-me para servir com excelência. Que meu crescimento não seja apenas para mim, mas para os outros. Que eu esteja pronto para ensinar, para aconselhar, para interceder, para liderar. Que minha maturidade espiritual me torne útil, disponível e pronto para responder aos teus chamados sem hesitar. Ó Deus que nos conhece pelo nome, ensina-me a descansar na minha identidade em Ti. Crescer espiritualmente é também aceitar quem sou, com limites e dons, com falhas e potencial.
Que eu não me compare com outros, mas caminhe no meu ritmo, na minha vocação, sob a tua direção. Que eu confie que o Senhor não errou ao me chamar. Ó Espírito de unidade, une as partes do meu ser que ainda vivem em conflito. Que meu interior seja harmonizado pela tua paz. Que eu não viva dividido entre passado e futuro, entre fé e dúvida, entre entrega e controle. Crescer espiritualmente é integrar o ser, é viver por inteiro em tua presença. Que tudo em mim esteja reconciliado no teu amor. Ó Senhor que corrige com amor, agradeço por cada repreensão que me fez crescer. Mesmo quando doeu, ela produziu frutos. Que eu nunca rejeite a tua voz, mesmo quando me confronta. Que meu orgulho não cale tua instrução. Crescimento verdadeiro vem de um coração ensinável, disposto, obediente. Que eu seja assim diante de ti. Ó Deus que revela propósito, confirma em mim o sentido da caminhada. Que eu não cresça por crescer, mas em direção ao teu chamado. Que minha vida tenha propósito claro, missão bem definida e objetivos alinhados com o teu reino. Que cada dia seja mais um passo na direção do plano eterno que tens para mim. Ó Espírito da eternidade, lembra-me de que tudo o que vivo aqui é preparo para o que virá. Crescer espiritualmente é antecipar o céu, é viver com o olhar na eternidade. Que eu não me distraia com o temporário, mas me firme no que é imutável. Que meu coração esteja sempre voltado para o alto, esperando com alegria o dia do teu retorno. Ó Senhor da plenitude, concluo este momento diante de ti pedindo, não deixes que eu pare de crescer. Que mesmo quando envelhecer, eu continue amadurecendo por dentro. Que mesmo quando tudo mudar ao redor, minha alma continue sendo moldada por ti. Que o teu Espírito seja sempre meu mestre, meu guia, meu consolo e minha fonte. Que minha vida inteira seja um processo contínuo de ser mais teu. Ó Espírito Santo, presença que nos sustenta, hoje te busco, em nome de todos aqueles que sofrem no silêncio, que carregam dores profundas e não sabem como expressar. Que esta oração alcance os corações feridos, os pensamentos inquietos, os corpos cansados. Que o teu toque divino desça agora sobre cada pessoa que ouve esta prece, como bálsamo suave que cura e transforma. Que o teu sopro de vida renove forças, reacenda a fé e restabeleça a esperança, mesmo na alma mais abatida. Ó Senhor que vê o invisível, toca agora aquele que se esconde por trás de sorrisos forçados. Tu sabes o que ninguém mais sabe. Vês as feridas da alma que o tempo não cicatrizou, os traumas guardados desde a infância, as dores não compartilhadas. Entra nessas memórias e cura, apaga o peso, transforma a dor em testemunho. Que toda raiz de amargura seja arrancada pela tua presença. Que todo o peso do passado seja substituído pela leveza da tua graça. Ó Deus de poder, alcança aquele que luta contra uma enfermidade física. Toca os ossos, os órgãos, os nervos, a pele, o sangue. Seja qual for o diagnóstico, maior és tu. Que toda dor desapareça, que todo desequilíbrio se alinhe, que toda célula se renove conforme a perfeição do teu plano criador. Restaura o corpo, espírito da vida. Traz saúde onde havia doença, movimento onde havia paralisia, respiração onde havia sufoco. Ó Espírito de conforto, consola agora o coração que perdeu alguém. Só tu conheces a profundidade do luto e a ausência que corrói em silêncio. Derrama tua presença como consolo, como abraço, como sustento. Que essa dor não se transforme em revolta, mas em confiança. Que a saudade seja envolvida por teu amor eterno. Mostra que mesmo quando perdemos algo ou alguém, não perdemos a ti, e que tua fidelidade permanece inabalável. Ó Senhor da paz, entra na mente ansiosa. Aquieta os pensamentos que não cessam, acalma os medos, reorganiza a bagunça interior. Que tudo aquilo que tira o sono, que aperta o peito, que trava os passos, agora caia por terra. Dá discernimento para entender o que vem de ti e o que é ilusão. Ensina a confiar, mesmo sem ver, mesmo sem entender, mesmo sem controlar. Que o coração aprenda a descansar em ti e não em circunstâncias.
Ó Deus que restaura famílias, olha por cada casa representada nesta oração. Onde há brigas, traz reconciliação. Onde há silêncio, traz diálogo. Onde há traição, traz cura. Onde há abandono, traz cuidado. Restaura casamentos, resgata filhos, renova alianças. Que os lares sejam transformados por tua presença. Que haja perdão genuíno, recomeços sinceros e uma nova história escrita sob tua bênção. Ó Espírito de luz, dissipa as trevas da depressão. Entra onde o desânimo fez morada. Rompe o ciclo do vazio, da apatia, da desesperança. Toca agora cada pensamento que diz que nada mais vale a pena. Que toda ideia de desistência, de autossabotagem, de morte, seja calada pelo som do teu amor gritando dentro da alma. Que esta vida, que talvez pense em desistir, perceba agora que não está só e que ainda há propósito. Ó Senhor dos Exércitos, liberta aquele que está em batalhas espirituais. Onde há opressão, lança luz. Onde há confusão, traz clareza. Onde há prisões invisíveis, quebra as correntes. Todo espírito contrário, toda influência maligna, todo laço espiritual seja desfeito agora em nome do teu poder. Que essa pessoa sinta alívio, renovo e libertação. Que as correntes que aprendiam ao passado, ao medo, à dor, sejam arrancadas. Ó Deus que salva, alcança aquele que não consegue mais orar, que se sente longe, sujo, sem forças. Que esta oração seja o início de um novo tempo. Toca o coração endurecido, quebra as barreiras que o afastaram de ti. Mostra que ainda é tempo de voltar, que o teu amor não tem fim, que a porta nunca foi fechada. E essa vida se levante agora, como filho que retorna ao lar e encontre teus braços abertos. Ó Espírito de verdade, revela a mentira que tem sido acreditada. Onde alguém se sente inútil, mostra que há valor. Onde se pensa estar esquecido, mostra que é lembrado. Onde se acredita não ser amado, prova com teu toque que o amor nunca cessou. E a verdade de quem tu és apague as distorções que foram plantadas no coração. Que todo engano ceda lugar à revelação do teu amor perfeito. Ó Senhor que guarda, protege os que se sentem ameaçados. Há quem viva com medo constante, da violência, da perda, da escassez. Que agora esse medo dê lugar à fé. Que cada noite mal dormida seja substituída por descanso em ti. Que toda porta fechada por insegurança se abra agora para a confiança. Tu és escudo, abrigo, refúgio. Nenhuma ameaça é maior do que tua presença viva. Ó Deus da esperança, levanta aquele que está no fundo do poço. Que mesmo em meio ao desespero haja uma fagulha de fé. Mostra que não acabou, que ainda há saída, que há novos caminhos. Que essa pessoa sinta agora uma força que não é humana, um ânimo que vem de ti, um recomeço nascendo por dentro. Que o corpo cansado ganhe vigor, que a alma abatida ganhe fôlego, que o espírito apagado reacenda em chamas. Ó Espírito que renova, cura a autoestima destruída. Onde alguém já não se reconhece, onde se perdeu a identidade, mostra quem tu vês. Que essa pessoa volte a se enxergar com teus olhos. Não pelo que o mundo diz, não pelo que foi dito em ofensa, mas pela verdade de que foi criada com propósito. Que cada traço seja aceito, cada imperfeição abraçada, e que a beleza da criação seja restaurada. Ó Senhor do impossível, toca as causas que aos olhos humanos não têm solução. Toca processos judiciais, diagnósticos médicos, dívidas impagáveis, relacionamentos rompidos. Que esta oração entre onde ninguém mais pode entrar. Que os impossíveis sejam entregues nas tuas mãos. E que, mesmo sem saber como, o coração confie que tu já estás agindo. Ó Deus da intimidade, cura o coração que perdeu a sensibilidade espiritual, que não sente mais tua presença, que ora e parece não ser ouvido. Restaura a conexão perdida. Renova o desejo de te buscar. Tira o peso da religiosidade e traz de volta a leveza da comunhão. Que esse coração volte a te amar, não por obrigação, mas por encantamento. Ó Espírito da graça, toca quem se culpa por erros do passado. Que essa culpa não determine mais o presente. Mostra que o perdão é real, que há reconciliação para quem crê.
Que o teu sangue cobre o que ninguém mais pode apagar. Que essa pessoa levante a cabeça, limpe o rosto e siga em frente com a dignidade restaurada. Porque em ti não há condenação, apenas vida nova. Ó Senhor fiel, renova o que foi interrompido. Projetos que ficaram pelo caminho, sonhos abandonados, vocações esquecidas. Reacende o que parecia morto. Sopra vida sobre os ossos secos. Que esse coração volte a crer que ainda pode, ainda dá tempo, ainda vale a pena. Porque quando tu tocas, tudo revive, tudo se reorganiza, tudo floresce de novo. Ó Deus que sustenta, visita o coração que está cansado de tentar e já perdeu as forças, que pensa em desistir. Que essa oração seja agora combustível novo, que um vigor sobrenatural entre nesse corpo, nessa mente, nessa alma. Que o fardo seja trocado pela leveza da tua presença. Que essa vida continue, não por obrigação, mas por esperança renovada. Ó Espírito que consola, fica conosco. Que esta oração não termine agora, mas continue em cada respiração, em cada decisão, em cada gesto de fé. Que cada pessoa que aqui orou, que chorou, que esperou, sinta que não está sozinha. Tu estás presente, tu estás cuidando, tu estás curando, e nada será como antes, porque o Senhor tocou onde ninguém mais podia tocar. Que esta oração tenha alcançado o mais profundo do seu coração, trazendo cura, restauração e um novo ânimo para continuar. Que o Espírito Santo continue falando contigo mesmo após este momento, te conduzindo por caminhos de paz, sabedoria e discernimento. Lembre-se, Ele não te abandona, Ele caminha contigo. Quando as palavras faltarem, o Espírito intercede por você. Quando o coração pesar, Ele te levanta. Permaneça firme, mesmo em dias difíceis, pois é exatamente aí que Ele mais trabalha em você. Não importa quanto tempo leve, o Senhor é fiel para completar a obra que começou em sua vida. Confie que cada oração feita foi ouvida, cada lágrima recolhida, cada clamor anotado no céu. Continue buscando, continue orando, continue crescendo. O Espírito Santo está contigo, te ensinando, te fortalecendo, te moldando. Que a paz que excede todo entendimento guarde sua mente e seu coração em Cristo. E que a partir de hoje, sua caminhada espiritual seja cheia de frutos e intimidade com Deus. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.